meu querido mestre, que eu toda noite sonho com ele, ele dizia, lembra-se que uma modesta galinha, quando se encontra com uma terrível serpente que todo homem teme, a galinha, na sua fragilidade, ela mata a serpente. E eles tomam cuidado, respeite sempre o adversário, procure nunca lutar, sempre manter o equilíbrio. E eu lembro quando ele me outorgou o terceiro Dan, ele disse, eu espero continuar treinando com você toda a eternidade. Isso me impressionou muito. Então, é aquela história, eu não sei como agradecê-lo. Por quê? Porque eu era canhoteiro corrigido, então desequilibrado, difícil aprender os catás. Ele tinha uma paciência e ele sempre dizia, calma, calma que você vai aprender. E cheguei ao oitavo Dan, graças ao conselho dele. Mantendo o equilíbrio e sempre procurando sentir o que o outro sentia. E aí eu me colocava no lugar dele, era empatia. Eu fiz dezenas e dezenas de júris sem ganhar nada, que você planta aqui, se não colhe aqui, lá adiante você colhe tudo. Antes do direito, eu comecei a treinar. E o karatê foi ajudando, foi me dando um equilíbrio muito grande. Entrava no júri, parava, eu sentia os jurados, e tudo que eu tinha planejado em falar, eu mudava tudo. Eu sentia, sensibilidade apurada, você consegue sentir. A mente comanda tudo. O sensei dizia, eu quero formar mestres e não atletas. Formar karateka para ensinar os outros. E esse ensinar significa o seguinte, valorizar o ser humano e... O verdadeiro karateka nunca, ele nunca procura lutar, só de olhar ele já consegue acalmar. Sempre procurei ajudar os mais humildes, que não pagava nada, o Estado não pagava nada. Eu fui várias vezes homenageado pelo juiz. Ele dizia, eis aqui um advogado com exemplo, que está aqui, larga o escritório e vem aqui defender pessoas sem dinheiro, humildes, que não têm condições. E o maior vexame, já falei antes, o cara que veio correndo beijar minha mão, eu fiquei, não se humilha ninguém, ninguém deve ser humilhado. Você tem que respeitar o seu semelhante. É, realmente o karatê começou como uma grande filosofia de vida e se tornou esporte para desenvolver, para espalhar para o mundo. Porque a maioria dos ocidentais só dá valor quando tem uma competição, porque eles não têm muita paciência para dedicar 10, 20, 30 anos de prática sem, digamos assim, um resultado de competições. Por isso que o karatê virou competições mais ou menos há 50 anos atrás. E pela primeira vez, 2020, na Olimpíada de Tóquio, o karatê vai fazer parte dos Jogos Olímpicos. Perde bastante, né? Mas você vê, quem gosta de competições não chega nem 5%. E o karatê, por mais que seja muito praticado, difundido, fica difícil até de viver como um grande atleta, mesmo que seja um grande atleta. O karatê ainda não dá suporte para um grande campeão viver só do karatê. Raras exceções, campeão do MMA, por exemplo, mas a maioria, como um grande campeão, karatê mundial, tudo, ainda fica muito aquém das necessidades econômicas. Realmente, por causa disso, fica um pouco, não digo deturpado, um pouco afastando do karatê filosófico. Mas a gente precisa conviver com isso. É modernidade, é o mundo atual. Depende muito do aluno, né? Depende da idade dele e tudo. Você estava falando daquele altar, realmente ali é uma espécie de templo. Está o nome do nosso mestre, que já se passaram. É,
A nossa filosofia, a gente venera os nossos antepassados. Inclusive, a gente sempre pede uma bênção, uma proteção divina para nossos antepassados. E a gente crescia, eu, por exemplo, na nossa família toda, nós crescemos. Precisamos sempre pregar o bem, porque esse bem vai transformar numa coisa boa para meus filhos, meus netos e para nossas próximas gerações. Talvez por causa disso, digamos assim, o japonês não é melhor do que os outros, né? Mas realmente é um povo bastante, digamos assim, civilizado, respeitador, e onde tem os menores índices de homicídio no mundo. Mas com o tempo, os alunos começam a assimilar e, para nossa felicidade, o pessoal tem se adaptado bem. Tanto é que a nossa academia, talvez seja uma das poucas academias, aqui mesmo, deve ter umas 10 pessoas que têm mais de 50 anos de prática presente. E são capazes de fazer 200, 300 abdominais, porque nunca pararam. Então não dá para conciliar. Então a gente pega, logicamente, uma pessoa de 70, 80 anos, é um tipo de prática, é um tipo de movimento, um tipo de força que a gente exige, que não pode ser a mesma coisa de um jovem de 15, 20, na flor da idade. É um elo. Nós temos que unir o silêncio, mente sempre limpa, e também a prática. Sem a prática, a gente não chega a lugar nenhum. Eu acho que é uma combinação perfeita. Eu acho que a mulher, quando se dedica, ela tem êxito e sucesso em qualquer área. No esporte não é diferente, assim como na profissão. O karatê traz como benefício a disciplina, a lealdade, a honradez, você tratar o problema do cliente como se fosse seu e procurar a melhor saída. Nesse aspecto, a filosofia oriental, a filosofia do karatê, ajuda por demais a profissão. Porque nós vivemos de prazo, nós vivemos de teses a serem combatidas. Então esses valores morais nos ajudam muito. Olha, é mais difícil o dia a dia da OAB, viu? A vida de advogado é muito estressante. E é por isso que eu venho para cá há muito tempo e o karatê me trouxe muitos benefícios para a minha saúde. Principalmente quando eu estou muito estressado. E eu recomendo uma atividade física e principalmente o karatê, eu sou suspeito. Para mim é a minha vida. Eu tenho duas vidas, a de advogado e a de karateca. E eu amo as duas e preciso das duas. Muito influenciada pelos princípios do karatê, principalmente da disciplina. Tanto como advogado, porque a minha primeira função minha primeira formação é economista, depois eu me formei em advogado e advogo. Mas o karatê, ele foi uma base importantíssima na formação profissional. Porque você aprendendo a ter disciplina, respeito, lealdade com a parte adversa, né? Também traz benefícios fundamentais na profissão. Quando a gente treina a arte marcial, ela é dinâmica, porque você não sabe o que o teu adversário numa competição ou numa luta que a gente tenha em tatame, né, com todas as regras, não sabe qual vai ser a estratégia dele. Obviamente, aquilo que você imaginava em fazer vai ter que ser totalmente alterado, às vezes, pelo procedimento do adversário. E isso você acaba levando, obviamente, para a profissão também, né? Esse jogo de cintura é importante, que você tira da arte marcial e aplica na vida profissional. Karatê é uma maneira de viver. Não é só um simples exercício que a gente faz. É muito mais do que isso. Quando você começa a fazer karatê, você começa a entender que mente e corpo é uma coisa só. Não dá para dividir. Não são coisas divergentes, são convergentes. Então, se você tiver uma sua mente tranquila, em paz, você consegue fazer tudo o que você quer na sua vida. Nossa saúde depende disso, depende de uma união entre mente e corpo. E nesse momento do karatê, você está fazendo isso, você está unindo mente e corpo para que todas essas funções biológicas estejam equilibradas. Karatê é uma maneira de você estimular a sua saúde.
não tratar doenças, né? Estimular a saúde. E nesse estímulo à saúde você recebe impactos filosóficos, impactos do seu próprio corpo, da união, da amizade que você viu aqui. E isso faz o quê? Tem um reflexo muito grande no nosso ser, no nosso comportamento, não só aqui dentro, mas lá fora também. Eu sempre digo que o Karatê foi um divisor de águas na minha vida. Antes do Karatê, você tem uma visão diferente da vida, né? A visão profissional, uma visão muito, muito restrita, muito centrífuga, do centro para fora. Quando você começa a fazer Karatê, você tem uma visão centrípeta, isto é, você está bem para que os outros estejam bem. É uma ação de fraternidade com todos. Karatê não deixa de ser também um momento de fraternidade, porque na hora que você está ensinando o quê? Comportamento, ideias, você está ensinando maneiras de ser, você está sendo referência. E o Karatê dá isso. Tem um papel perante a sociedade e nós temos que estar presente nesses movimentos, em especial nesse da Ação do Coração, que traz um tema tão atual, que é o tema da violência, do quem ama respeita. A gente vê acontecer muitos fatos, muitos crimes que eu acho que as mulheres muitas vezes mais informadas poderiam evitar. Por outro lado, eu pessoalmente achava que a Ação do Coração era só as pessoas fazerem um coração e levarem na praça. Mas vai muito além disso. E me admirou muito conhecer o projeto social todo deles. E por isso nós fizemos a parceria e esperamos que não seja a única parceria. Na nossa gestão, nós fizemos muitas outras parcerias. E temos muitos problemas, muitas coisas a resolver. Então, eu acho que a OAB Santos, principalmente nessa gestão, que é cada dia está mais próxima da população, mais perto da sociedade civil, para juntos podermos discutir uma série de problemas que a sociedade hoje adoentada vive, né? A gente vê problemas na área de saúde e tantos outros. Temos outros temas que virão mais adiante para serem discutidos aqui na nossa casa, porque a casa da cidadania também é a casa do advogado, mas também do cidadão. O ser humano, como nós temos a tendência de dominar tudo, criamos dias, meses e anos, mas isso não existe no tempo. O que existe é uma sucessão de dias e noites e de estações. Se isso é chamado tempo, existe e tem limite, porque nós pusemos, mas lá não existe nada. É da cultura brasileira xingar as pessoas de velho e de velha, como se fosse algo feio, algo pecaminoso, algo imoral. Não é como palavrão para xingar, a gente diz um palavrão. Então, é cultural. E isso se cura com educação. Com educação. Se cura, mostrando o papel do idoso e, principalmente, que todos estamos inseridos neste processo de envelhecer. Todos estamos inseridos e os meninos esquecem disso. E, portanto, eles não foram ensinados. E, portanto, eu acho que é um problema cultural e que se cura, se melhora, se cura com educação. E, principalmente, mostrar o idoso e o jovem terem bastante relacionamento. Em geral, se separa, o idoso você separa, já fica idoso, fica para um canto, e aí o jovem não tem chance de estar aproveitando a experiência do idoso. E, por sua vez, também, muitos idosos não têm paciência com jovens. Eu acho que tudo é um fenômeno cultural e de desamor. De desamor. Nós estamos numa época de desamor. Vocês aprendem-se muito com jovens. Eu tenho esta felicidade de lecionar ainda na graduação. Faço questão. Tenho tido experiências lindas com os jovens. Lindas. São afetivos, são sobretudo. E o que falta é esse relacionamento. Há uma separação, se você notar. A pessoa fica idosa e é separada, tanto em casa como na vida em comum. Não é? Acho que o idoso precisa se continuar integrado na vida, naquilo que ele já possa fazer. E o jovem, ele se relacionando, convivendo, vivendo com e não se separando, ele percebe que, evidentemente, o idoso é uma pessoa como ele, tão digna de respeito e tudo como ele também. A questão é a separação. Né? As gerações são separadas.
hoje, lamentavelmente. Anos atrás, as famílias viviam juntas. Os jovens saíam para trabalhar, os idosos cuidavam das crianças. Então, havia uma convivência, viver com. E isso separou. O jovem hoje, casa quer casa. Então, já fica separado dos pais. E não há aquele relacionamento constante, porque a vida não permite. Então, com isso, essa separação é que causou, a meu ver, esse desamor e mais ainda, aí o problema da educação, de ensinar as crianças e os jovens que eles vão ser idosos. Portanto, é bom preparar o caminho. A gente tem tido experiências, eu tenho uma pesquisa a respeito disso, hoje vou falar disso, de pessoas aí, recentemente faleceu um senhor, saiu no jornal, com 101 anos e ainda com a carteira de trabalho anotada. 101 anos, por que não? Se é produtivo, por que não continuar? Nós não estamos preparados para envelhecer. Nós estamos preparados para uma vida mais longa, porque hoje a ciência tem se preocupado com a longevidade e não com a velhice. E isso tem trazido muitos problemas para as famílias. Se nós estamos preparados para uma vida longa, ao envelhecermos, a família não tem paciência, a família não foi educada para cuidar do idoso e ele vai vivendo cada vez mais. Diferente de ontem, que aos 50, aos 60, aos 70 no máximo, as pessoas iam embora. Hoje chega a 90, 100. Né? E a família não está preparada para todo esse período. Eu diria que o direito não tem como combater. As leis estão aí, nós obedecemos às leis. As leis são colocadas à disposição da sociedade para punição, para prevenção, para algumas instituições, algumas normas, né, de procedimento. Mas, na verdade, quem tem que criar essas leis são as famílias, são leis internas. Fazer com que a criança, desde a tenridade, respeite o mais velho. Respeite a pessoa mais madura, com mais idade, porque nós não respeitamos. Nós praticamos todo tipo de violência. Violência moral, a violência, o abandono moral, que seja o material e o imaterial, os maus tratos, a falta de educação, nós não respeitamos. Então, velho para nós, para essa nova geração, é uma coisa que é do passado, é velho, não serve. Não é? E o idoso, ele tem essa preocupação em não magoar os familiares. Porque ele dentro dele, ele sente que ele errou, ele falhou, ele não deu a educação suficiente para aquela pessoa no futuro pudesse respeitá-lo. E ele se sente violentado em si mesmo. É muito difícil, né? É o reflexo da sociedade, porque o artigo 230 da Constituição, ele diz que é dever da família, da sociedade e do Estado. Veja que o Estado vem em último lugar. Primeiro a família. Então nós temos a família, temos toda a sociedade e por último o Estado. E no Estatuto do Idoso, ele vai além. Ele tem a família, a comunidade, a sociedade e por último o Estado. O Estado vem quando não existe mais a menor condição de se acolher na família. Quando não tem nenhum familiar, aí tem as clínicas de repouso, aquelas clínicas, aquelas instituições que são degradantes, são verdadeiros depósitos, na verdade. São depósitos. E onde a pessoa chega lá, ela não dura muito, porque já morre de desgosto. O Estatuto do Idoso poderia fazer com que essas normas fossem mais vistas na universidade. Não é? Criar no profissional do direito esse lado afetivo, esse lastro com o idoso que dificilmente nós ouvimos falar no Estatuto do Idoso nas universidades, nos cursos de Direito. Agora, imagine que esse Estatuto poderia ser estudado em todas as universidades ou começando no curso primário. Lá atrás, nas primeiras aulas, não é? Na alfabetização da pessoa. Aí a pessoa, a criança, o jovem, já ia crescendo com esse espírito de que tem que preservar o ser humano. Porque o idoso é ser humano. Nós precisamos preservar o ser humano. Por quê? Até em razão do conhecimento que ele leva dessa vida. Porque nós não temos o conhecimento que uma pessoa de idade tem. Porque nós não passamos por aquela trajetória. Nós não adquirimos esse conhecimento.
não é? E eles, só eles têm a condição de nos mostrar, de nos guiar e de nos ensinar. No meu entender, tudo reside na educação. Foi um tema escolhido com muito cuidado. E nós estamos vivendo um momento muito particular da história. O homem evoluiu demais na tecnologia, mas continuou o mesmo na capacidade de amar. E muitas vezes não sabe como administrar esses sentimentos. É muito importante trazer a questão da violência contra as mulheres, a questão do abuso de crianças e o abandono de idosos. Infelizmente, as notícias chegam cada vez, de forma cada vez mais rápida e mostrando traços de violência medievais. É importante que a Associação Eduardo Furquini, que realiza a Ação do Coração, esteja ciente deste mundo e traga temas relevantes para a sociedade discutir. Hoje nós estamos celebrando uma tarde muito especial. A OAB abriu as portas. A OAB Mulher abriu seu coração para trazer pessoas com grande capacidade, com grande conhecimento, para falar de uma forma simples, para capacitar cada uma das pessoas que está aqui, o quanto cada um é importante. O advogado, a classe de advogados, ele tem os dois lados. Você tem ele por oportunidade e por necessidade. Oportunidades são aquelas pessoas que realmente, desde o seu princípio, que entrou na faculdade, ele começa a visualizar um processo de trabalhar em escritório, para trabalhar em alguma outra empresa. Então ele se organiza no processo como um todo. E aquele por necessidade, que é aquele que verifica, olha, eu tenho a possibilidade de desenvolver o meu próprio negócio nesse aspecto do advogado. Ele precisa de fazer um trabalho antes de abrir. Então, simplesmente, não, eu me formei, eu preciso e eu vou sair, mas precisa de se organizar. Então, são dois fatos. A organização faz você ser e ter excelência naquilo que você faz. Você se especializa principalmente no aspecto do direito em vários... O criminalista, o trabalhista, ele escolhe, o tributarista, ele escolhe a sessão que ele quer, ele se especializa e aí depois ele se organiza para abrir. Esse é o de oportunidade. O de necessidade é aquele que efetivamente fala, não, eu tirei a carteira da OAB e agora vou me sair por aí defendendo os procedimentos todos. Não. Você precisa de estudar, elaborar o processo como um todo e orientar. Esse trabalho que nós estamos fazendo aqui na OAB de Santos vai ser um modelo para o Brasil. É um aspecto que nós estamos juntos caminhando num procedimento de excelência, para que você possa trabalhar o marketing, para que você possa trabalhar a sua habilidade, para que você possa mostrar à sociedade o que você tem para oferecer a ela com transparência, com tranquilidade. Então vai abrir um leque para esse profissional de advocacia muito grande, porque ele já é um especialista. E aí ele se organizando, fica muito mais fácil a sociedade chegar nele e contratar ele para o trabalho dele. Hoje está chegando com muita intensidade a inteligência artificial. Hoje nós temos aí um sistema de computação que está por trás de tudo, que você, ao fazer uma pergunta para um computador, ele vai te dizer tudo. Então, o profissional, principalmente o advogado, ele precisa estar presencial, que é o que nós temos hoje. E ele tendo esse leque, onde ele começa a ter os princípios da constanidade para que ele possa abrir seu próprio negócio, para que ele possa ter o seu próprio escritório, ele começa a ter uma visão de mercado diferente. É por isso que ele precisa de conhecer o mercado. Porque aquele que quer, por exemplo, ir para um processo de certificação ou um processo de para ele ser um promotor, para ele ser um juiz, a maioria que tenta não consegue entrar.
e depois ele não se prepara para abrir o seu próprio negócio. Então ele precisa se preparar, ele precisa se organizar para ele escolher com tranquilidade. Eu vou para o concurso público, ou eu vou para juízo, ou vou para promotor, ou vou realmente montar meu negócio. Essa abertura vai dar essa transparência para ele. Inclusive, nós estamos começando a trabalhar com esse trabalho junto ao OAB de Santos, para que a gente possa trabalhar o estudante de advocacia, para que ele possa sair da faculdade ou da universidade já com esse ponto, já de interligado. Não deixe ele solto, sem dúvida, porque é o seguinte, hoje você vai ter no mesmo momento, antes ou atualmente, você faz os estudos via computador, você pega as legislações tal, e faz os seus estudos. Hoje, ao você fazer uma pergunta, você consegue pegar a lei americana, lei portuguesa, lei espanhola, no mesmo momento. Então, fica fácil de você avaliar o processo com rapidez. Isso porque a informação digital está muito rápida. Se você prepara o advogado para que ele possa ter essas absorções desse material todo preparado para ele, com a objetividade daquilo que ele quer fazer, com a especialização que ele pretende fazer, ou já fez a especialização, e você ajuda ele a administrar o seu próprio escritório, onde ele vai ter tranquilidade para sobrecarregar em cima dos estudos e não da parte administrativa do processo, ele tem um espaço para ele organizar a equipe, ele tem um espaço para poder estudar mais em cima dos processos que ele tem, do que ele ficar preocupado com a administração. Agora, se ele não se preocupa com a administração, ele não consegue ganhar dinheiro, porque do outro lado vai ter uma perda grande de capital, porque ele está investindo no escritório, mas não está tendo um retorno porque o custo é muito maior. Eu acho que é duas mãos, né? Eu acho que essa estrutura da OAB de Santos, que é o piloto que nós vamos fazer aqui na Baixada, e com a expertise do empreendedorismo do Sebrae, eu acho que essas duas mãos dadas nós vamos realmente fazer um trabalho de excelência para os nossos advogados, que é tão importante para a nossa sociedade, tanto na defesa da nossa cidadania, da nossa democracia, como também os direitos do cidadão. É um dia de muita felicidade para todos os advogados de Santos, para toda a diretoria. Queria aqui agradecer, em nome da presidência do Sebrae, Dr. Tirson Meirelles, esse protagonismo que estamos fazendo aqui na subseção, uma semente que com certeza vai para todo o estado e para todo o Brasil, né? A criação do NAGE, o Núcleo de Apoio à Gestão e Escritório de Advocacia, não poderia se dar com nada mais do que com o Sebrae em parceria. Então ficamos muito felizes, o primeiro grupo já foi montado, estamos indo para a segunda turma e o Núcleo vai assessorar cada vez mais, não apenas o jovem advogado, mas é o advogado que tem aquele intuito de empreendedorismo também, as dificuldades e as novidades desse novo processo, que, né, que não temos mais a novidade apenas do processo eletrônico, do processo digital, mas temos inúmeros desafios aí agora nesse novo rumo, nessa advocacia moderna. E não poderíamos estar mais felizes do que nada mais na mesa do que o Sebrae nessa parceria. Então, obrigado a todos os envolvidos, participem dessa nova parceria e com certeza a advocacia vai usufruir desse núcleo de apoio da melhor forma possível para o empreendedorismo, não apenas do seu escritório, mas de toda a relação entre cliente e advogado também. O processo digital já não é mais novidade, está antigo. As novidades hoje são inúmeras que envolvem o novo escritório de advocacia. Temos a utilização de robôs por parte até do próprio Poder Judiciário, lá no STF. Isso tudo influencia na prática do ato do advogado. E nós temos que trazer todas essas novidades para dentro do escritório, para o dia a dia da advocacia. Então, a advocacia moderna tem que ter um apoio da subseção de Santos e a ordem aqui, de forma pioneira, está lançando o Núcleo de Apoio à Gestão ao Escritório em parceria com o Sebrae. Dia de muito feliz, um dia que com certeza vai entrar para a história da subseção.